Oferecimento Cada Minuto, o portal dos alagoanos. Acesse www.cadaminuto.com.br. Obrigada, quero dançar com você. Ok, menino, depois a gente se encontra. Vamos dançar, gata? Você está falando comigo? Não estou afim agora. O que devo fazer para ter a honra de sua dança? Sentindo por você agora. Ainda duvidas do meu amor? Só me resta agora te perguntar.